todos contra a pedofilia. Tem alguém a favor? Estamos fazendo de tudo para divulgar mesmo essa campanha pelo Brasil. É, mas eu acho que são certos projetos. Por exemplo, uma camiseta que diga, para mim é como se tivesse uma camiseta dizendo, somos contra o câncer. É claro que somos todos contra o câncer. Não tem ninguém com a camiseta, sou a favor do câncer. Que essa camiseta também é para que se faça uma campanha, para tirar um pouco da igreja essa reputação de tantos padres pedófilos, de tantos casos, de tantos escândalos, ligando a igreja a casos de pedofilia, não é?